Bom, gente, eu quero que vocês conheçam agora um novo endereço. Aqui em São Vicente, nós estamos na Martim Afonso 220, no Boulevard Martim Afonso. E nós estamos na loja Juca e Lica, uma loja infantil muito bacana, idealizada por essas três empreendedoras. Na verdade, são três advogadas, das boas, excelentes profissionais. Só que a Juliana Tauro, Eliana Bastos e Carla Simões. Juliana, depois que experimentou a maternidade, resolveu montar uma loja de crianças? Sim, não, com certeza. O mundo é muito mais colorido, muito mais feliz. Você fica viciado nisso, eu só quero falar em crianças. Às vezes eu falo assim, não tem outro assunto? Não, é criança, é roupinha de criança, é bebê, é uma delícia esse mundo. Exatamente, é porque a carreira de vocês é uma carreira muito densa, né? Sim, é, o que a gente lida são com problemas todos os dias, né? E aqui a gente tem a oportunidade de lidar com um lado um pouco mais prazeroso. Eu que não sou mãe, estou exercitando a minha maternidade aqui. Então foi um presente para mim, desse lado, essa falta que me fazia esse contato com crianças. Exatamente. Aliás, todo profissional liberal, né, tem um hobby, etc. Isso aqui vai ser um hobby de vocês, é isso, cara? Isso, esse seria o nosso plano B, né? A gente chama de plano B. Lógico que a advocacia continua em primeiro plano, né, com a nossa dedicação praticamente integral, mas aos finais de semana, eu e a Eliana estamos por aqui para ajudar a Juliana nesse nosso projeto, apoiar, né? Apoiar sempre, e a Juliana está à frente, né, da loja durante a semana, e final de semana a gente está sempre por aqui para ajudar ela. Que legal, olha, elas são advogadas do escritório Cassione Advogados Associados, que dispensa apresentações e são super competentes, grandes profissionais. Aliás, Eliana, a gente sempre fala, vincula o nome do Cassione, lógico, a política, né? Sim. Deputado federal por duas vezes, candidato a prefeito também muito votado, prestigiado, exatamente. Talvez até candidato nessas próximas eleições, mas a pessoa vincula o escritório a causas... Crime, é isso, criminais. É isso. Ah, aliás, é uma pergunta que todas as pessoas sempre me fazem. Quando eu digo, ah, eu sou advogado, trabalho com o Cassione há tantos anos, ah, você também faz criminal? Eu digo, não, o escritório faz toda a parte civil, aliás, o nosso maior movimento é civil, é que o criminal é o que dá repercussão. Então são os casos que vão para a mídia, que dão a repercussão e que acabam alavancando o nome da pessoa, projetando o nome. Mas o escritório tem uma clientela muito forte, na área civil mesmo. Eu diria até que 70% do nosso movimento é civil. E eu trabalho com o Cassione já há 30 anos. É um profissional que eu digo que foi a minha pós-graduação. Eu fiz faculdade na Unisantos, mas eu me pós-graduei com o Cassione. É um profissional que eu não tenho o que falar. Então, o que dizer, a não ser agradecer até a formação que eu consegui dentro daquele escritório. Aliás, todas vocês compartilham da mesma ideia. Com certeza. Eu fiquei 10 anos trabalhando com eles, então até digo, 10 anos ao lado da Eliana e do Cassione, a pessoa que eu sou hoje é graças aos dois. Eu me formei lá não só como advogada, mas como pessoa. E eu tenho muito a agradecer. Que legal, a gente veio aqui mostrar a loja Juca e Lica. Já virando aqui uma sessão... Muito bacana esse reconhecimento, olha, eu conheço o trabalho delas, realmente são muito competentes, o escritório é corado de êxito em todas, maioria das causas que atua, muito legal isso. Bom, agora eu quero saber por que da loja Juca e Lica, esse nome aí, eu já soube alguma coisa, mas eu queria que vocês contassem. Fala, Juliana. Não, foi, né, uma pesquisa, assim, e agora ficamos noites sem dormir, não, brincadeira, foi até bem rápido, né, o que que vai ser, tem que ser uma coisinha que seja a nossa cara, que represente a carinha das três, então foi bem o nome de cada uma misturadinho. Aí começou com Julica, e de repente, não, tem que ser o nome de uma menina e menina, essa aqui mais que rapidamente, Juquilica. E ficou bonita a sonoridade. Né, do nome Juca e Lica. Ficou rapidinho. A molecada adorou. Aliás, os personagens vieram depois, né? Essa gente ficou tentando pensar no que teria realmente essa imagem que combina com a gente. E o que seriam esses personagens. Até porque a gente tem uma filosofia por trás, não é só uma loja. A gente quer criar uma consciência diferente, a gente quer ajudar na formação dessa criança. Então a gente acabou trazendo o personagem extraterrestre, meio como um resgate da Terra, aquele personagem que vem aqui para educar, para salvar o planeta, para dizer, olha, não suja, faça o bem, politicamente correto. Aliás, deixa eu falar uma coisa aqui, elas não queriam que eu falasse, mas eu vou falar. Durante o mês de junho, 10% das vendas da Juca e Lica vão ser destinadas para a casa da avó Benedita, que aliás a gente sabe, a Eliana, todos vocês são envolvidos, colaboram também. Muito legal essa iniciativa, né? Se cada empresário
reservasse aí um percentualzinho pequeno do seu faturamento para as entidades, isso seria uma ajuda muito bacana. Porque essa é a ideia, João, é a gente conseguir fazer um comprometimento social também. Não é só um comércio, tem uma filosofia por trás disso. E quando a gente fala da advocacia, porque a gente tem paixão pela profissão, a gente tem paixão por aquilo que faz, mas quer esse envolvimento com a sociedade também. Então, todo mês vai ter uma campanha associada a alguma entidade, a alguma população carente. Se não for através de uma doação em espécie, vai ser, os clientes vão trazer um agasalho, um brinquedo que a criança não usa mais, mas que está em perfeito estado, e a loja vai dar um desconto e depois ainda faz a doação desse brinquedo. Então a gente vai lançar sempre, vai estar sempre atrelado a alguma coisa que em prol da sociedade também. Aliás, um outro serviço muito interessante que vocês lançaram é Juca e Lica Express. Ou seja, para os pais que não têm tempo, tem uma festinha, eu preciso fazer o guarda-roupa da criança para aquela estação, para o verão, inverno, enfim. Vocês levam assim uma quantidade grande de roupas. Sim. E eles experimentam, como é que é esse serviço? Não, é ótimo, vai. Eu que tenho os filhos pequenos, assim, o quanto é difícil você levar um filho até uma loja, conseguir provar as roupas dele, aí tem todo aquele constrangimento da bagunça e do vendedor em cima de você e a pressa e a rapidez. Então, nosso interesse, objetivo que é criar o maior conforto possível para a cliente. Ela vai me ligar, Juliana, estou precisando de roupas número 2, vestidinhos. Nós escolhemos a roupa, a numeração que a pessoa precisa e a gente leva até a cliente. Que bacana, que comodidade, né? Nos dias de hoje, que ninguém tem tempo, né? Olha, vocês estão vendo a festa aí, o Boulevard ficou pequeno para tanta gente que veio prestigiar a inauguração da Juca e Lica. Um sábado à tarde delicioso e essa grande novidade para São Vicente nesse shopping que surpreendeu. Aliás, Boulevard que surpreendeu, né? Martim Afonso, aqui na Martim Afonso 220, muito bacana. Não sabia que em São Vicente tinha um espaço tão bacana como esse aqui. É, nem nós. Agora que está começando a ter a divulgação, alguns amigos vieram para cá primeiro, deram a dica de que tinha esse espaço em São Vicente. A gente veio, gostou, viu que a cidade trouxe algo de diferente para a cidade, que a gente fez uma pesquisa. Então tem algumas marcas que a gente resolveu trabalhar aqui na Baixada. Algumas são exclusivas, ninguém nem trabalha, outras não, são marcas mais populares, Hering, Puck, que as pessoas conhecem e já gostam e prestigiam. Então é algo que a gente trouxe mesmo para São Vicente, para também prestigiar a cidade. Vocês viram os vestidinhos aí das meninas, as roupinhas dos meninos? Aliás, eu vi roupas ali na Arara que são marcas que tem no shopping em Guatemi, vocês trouxeram aqui para São Vicente. Isso, uma delas é a Banana Danger, que é uma marca masculina, que tem um design bem arrojado, super bacana. Entre outras também. Entre outras, a gente tem aqui Lê Louis, Mini Vida com exclusividade, a gente tem Hering, tem Puck, enfim, tem uma enormidade de marcas e uma coisa da loja é estar renovando e trazendo mais marcas e diferenciais para a cidade. Não são só essas, a gente vai estar participando de feiras agora para conhecer outras, ver o que é que tem de bonito e o que tiver de muito interessante vai vir até São Vicente. Olha só que bacana, olha, queria que a Carla me ajudasse a falar que aqui o Boulevard Martim Afonso tem um estacionamento, né? Porque São Vicente, vocês têm ideia do que é o comércio em São Vicente? Surpreendente. E aqui o Martim Afonso, o Boulevard, tem um estacionamento, né? Exclusivo para os clientes. Isso, aqui a gente tem uma facilidade muito grande, né? A gente não precisa nem circular pela rua para chegar no Boulevard. Então, na rua Padre Anchieta, 227, fica o nosso estacionamento aqui do Boulevard. Então é só deixar o carro ali e subir rapidinho e já está aqui. Legal. Olha, meninas, parabéns, adorei a Juca e Lica aqui em São Vicente, muito gracinha, tá bárbara e todo mundo que veio aqui hoje prestigiar também adorou. Parabéns, meninas, Juca e Lica! Curiosidade do processo de criação de uma marca, a montagem de uma loja. Maurício Esquilante é arquiteto, responsável aqui por essa obra, acompanhou todo o processo. Como é que vocês se conheceram, em primeiro lugar? Eu sou amigo de muitos anos da Juliana, uma das proprietárias, né? Já tinha feito algumas grifes já, e aí ela sabia que eu já estava nesse nicho e já me ligou para a gente fazer uma reunião. E daí, como é que é o processo? A partir dessa reunião, vocês definem o nome da loja, a logomarca, se o ponto é ideal para a montagem da loja? Primeiro a gente define o ponto, vendo se a região é boa. Se a gente conseguir essa região boa, a gente monta, faz uma reunião, aí a gente começa a trabalhar em cima do projeto. E aí depois do projeto a gente trabalha com a marca, com o nome, tudo isso daí. Exatamente.
uma sacada muito legal, né? Aliás, associando as iniciais das três sócias, né? O nome da loja ficou Juca e Lica e foram criados aí os dois personagens, os dois ETzinhos. Com certeza. Aí o nome saiu assim, numa reunião que a gente tava só com umas ideias e a gente falou, mas vamos fazer, e foi falando, e quando a gente viu ficou ótimo e acho que vai pegar legal esse nome. Bom, parabéns aí com esse teu know-how em lojas infantis. A Juca e Lica ficou bárbara. Elogiaram demais o profissional. Em menos de um mês ele entregou aqui a obra pronta. Parabéns. Obrigado. Olha, a Fabiana Occhiuto Rodrigues, ela é representante da PUC e da Hering Infantil. Duas marcas aí que as mamães têm, né, por tradição, comprarem para os seus filhos, né? E a Juca e Lica trouxe essas marcas para São Vicente, aqui para essa loja que está super charmosa, legal. Você está apostando na Juca e Lica? Com certeza, estamos apostando. É uma parceria excelente, as meninas são super agradáveis. Estão querendo realmente colocar a marca e a loja para melhorar a cidade, cada vez ter mais opções de compras. E Fabiana, qual é a diferença da Hering Infantil e da PUC? É, a Hering Infantil ela é a brincadeira, é o dia a dia, o brincar no parquinho. Enquanto a PUC ela pode ser uma roupa para passear no shopping, para uma festinha, que é o ideal. Bom, as meninas aqui são exigentes, elas escolheram peças assim especialíssimas das duas coleções. Isso, nós passamos uns 3 dias mais ou menos sentadas, conversando, mostrando que tem variedade de looks e que a gente pode estar elaborando melhores looks, misturando peças, tanto de marcas diferentes quanto a Hering PUC, é bem interessante. Exatamente, aí a loja tá bárbara, um ambiente super bacana e essa marca todo mundo já vai gravar, Juca e Lica. Música.